Para o povoado Barriga, um abraço para todas as famílias. É o esquema que daqui a pouco tem. Fica a palma, Sérgio Militão e o Árabe. Tem cerveja gelada aí, meu pai? A porta patalada, viu? Sabe que neném me chamou de escolha. Ele não disse que alguém colocou a arma na sua cabeça. E falou, beija minha boca. Já que você não quer sair. Como é que você tá, meu irmão? Muita história, então para aí. Obrigado por voar no barril. Vamos dançar com a mulher. A quadrilha junina espere aqui no palco para tirar uma foto com o organizador Ismael, por favor. E gostou? Eu gostei também, assisti todinho. Parabéns, eu pessoal.